Pouco, mas tu peixe mais pouco. Já não tá bem ali para não desgarrar para cá. Por isso, para cá morre de fome, pô. Para cá morre de fome. Para cá morre de fome. Porque já nunca tinha aquele grande recurso marinho. Cima não tem tido antigamente, para hoje pensar explorar para outro país. Nunca tinha aquele grande recurso para outro país bem explorar. Se explorar, ninguém fica com aquele. Quer dizer, ninguém fica só com o nome, mas Cabo Verde é um oceano que tinha muito peixe. Através de acordos de pesca, outros países têm autorização a pescar nas águas de Cabo Verde. Este acordo vai a incentivar os europeus a cada dia pescarem mais, porque se pescarem mais, pagam menos. O protocolo prevê 5 mil toneladas por ano de tunilhos e afins. O que é este afins? A captura do tubarão é ilegal, o transbordo de pescado é ilegal. É preciso fazer alguma coisa. Nós vimos ali, há transbordo de tubarão, não é atum. Ingen vill se förstörelsen som fiskindustrin orsakar. I Europa får vi fisk till middag när vi än vill. Men här i Afrika får man inte ens nog med mat för dagen. Levanta cedo pra manhã, cama, pilha, rio, o tabuleiro, da gaveta, boca, vida. Será o gelado na bomba. Ele te vende pouco de tudo, vou lascar e drop na sampera. Tudo que deixou me tarde, ele também te vende. Revirante, revirante, parte pelourinho, revirante. Revirante, parte pelourinho, revirante, yeah. Revirante, uuuh.